feliz aniversário, eu te adoro, Deus acompanha você na sua vida e eu te amo. Meus parabéns nessa data de hoje. Deus possa te abençoar mais e mais. E que você consiga realizar todos os seus sonhos. Beijo. Neide, feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. Me disseram por aí que tá fazendo 50 anos. Mas, né, fazer o quê? Que você viva até os 150 anos. Te desejo tudo de bom. Beijo. Sem presente não, tá? Só parabéns. Só parabéns. Tá? Então tá, vamos lá. Um, dois, três e já. Parabéns pra você. É big. Querida. É hora. Muitos anos. Neide. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Valeu! Valeu, Neide! Você completando 44 anos, uma data linda, bonita. E você foi a minha filhinha, muito linda. A mãe que te ama muito. Nasceu, é a moreninha bonitinha, do cabelo preto lisinho, todo mundo ficou admirado. E aí, Neide, achou que a gente ia esquecer do seu aniversário, né? A maioria ia esquecer, mas não, tá aí, os parabéns de todo mundo, parabéns por esse dia e até ano que vem. Não, até daqui a pouco. Bom, até.
Neide, você nasceu bonita, cresceu bonita e até hoje é bonita. E você... E ativo. É a menina do meu coração. E por isso eu te dou os parabéns por essa data. Um abraço. E peço que você... Te desejo muita saúde, muita felicidade. Tudo que você desejar na tua vida, você consegue. Um abraço. De tua mãe que te ama muito. Um abraço de tua mãe que te ama muito. Todo mundo ficou admirado pelo poxa. Essa aí é... Bem se fala que os gatos é feio e os filhotinhos é bonitinho. Aí entraram a turma de colega meu, tudo. Dando os parabéns, tudo. Adego, você tem uma garota bonita. Aí eu tô ali no meio disso ali, né? Com a cara toda suja de cachaça. Eu tomava conta do alambique lá, tomava conta da casa do engenho. Então, a gente... Era que a turmada de gente ali, lambicando cachaça, e todo mundo ali, com a turmada, tudo alegre. E eu satisfeito que ia ganhar uma... Que ia ser pai, tudo alegre. Aí quando você nasceu, foi a alegria nossa, essa, todos os nossos colegas. Eu, a Gracinha, minha cunhada ainda veio, sua tia, a Gracinha, sua tia ainda veio ainda, essa carinha aí. Ai, a negrinha aí, nasceu a negrinha, ó. Igual o pai mesmo. Pode falar? Lembra? Gente, meus parabéns. E aí, Neide? Estamos aqui para te desejar os parabéns, né? Posso falar? Pode. Não, peraí, bora ver se foi. Legal, não, tá, tenta aí.